Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Hoje é dia 12 de outubro, dia da criança. Vamos ver, pessoal, a ditadura positivista, a história contada pelos perseguidos. Quer dizer, a história contada pelos dragões, né? Pelos que são perseguidos pela ditadura. Então, só para nós fazer uma digressão, antes de introduzir o assunto, a proclamação da República Brasileira, ela nada mais foi do que um golpe de Estado político-militar ocorrido no dia 15 de novembro de 1889, que instaurou na marra, né, com a força das armas, uma república presidencialista de governo no Brasil e derrubando a monarquia constitucional parlamentarista do Império e destituindo então o imperador Dom Pedro II. Que era o chefe de Estado naquela época, e ele recebeu ordens dos golpistas lá para deixar o país em 24 horas, indo para a Europa em exílio. E o Marechal Deodoro da Fonseca, acompanhado de uma tropa de cerca de 1.000 militares, assinou o ato institucional, criando então o governo provisório republicano, que se tornaria a primeira república brasileira. E fim da monarquia. Então o povo, a população nem participou desse ato, porque foi na verdade uma quartelada, foi uma coisa dentro do palácio, que o povo só tomou conhecimento praticamente pelos jornais. E por conseguinte, a república não foi muito bem recebida por uma grande parte da população, principalmente a classe média, baixa, os mais pobres, né? Porque a aristocracia, os ricos, os militares, o clero, o pessoal mais aristocrático, não sentiram mudança nenhuma praticamente na política, e nem nas liberdades individuais, nem em nada. O que aconteceu com a República? Aconteceu um aumento progressivo dos impostos, mais um controle da população. Alguns grupos sentiram mais a mudança, né? E o tratamento que o povo começou a receber a partir da República, teve mais ditadura, porque tiveram que aceitar na marra a mudança do regime, e aí aconteceu a Guerra dos Canudos, a Revolução Federalista no Rio Grande do Sul, que as pessoas que reagiram contra a mudança brusca da queda da monarquia e a imposição de um novo regime. E houve tantas revoltas aí. Então, meus amigos, você quer saber mais sobre esse assunto? Você se inscreva nesse canal aqui, não custa nada, aperte o sininho para receber as notificações, né? Compartilhe isso, faça viralizar isso aqui, que é muito importante. Vocês dão um incentivo muito grande para o canal e mais pessoas vão ter a oportunidade de tomar conhecimento desses assuntos que não são ensinados nas escolas. E isso tem que ser discutido todos os dias, né? Então, isso retrata o que aconteceu com as pessoas e o sofrimento que muitos passaram aqui, principalmente os riograndenses, que pagaram alto preço por essa mudança brusca de regime, perderam a liberdade, perderam o patrimônio, foram perseguidos, muitas vidas também foram perdidas, e a gente nota que isso nada muda, né? De tempos em tempos acontece isso e continua igual. Quem não conhece a história está condenado a repetir. Isso é um ditado bem antigo, né? Então vamos lá. O Rio Grande do Sul, a partir da Constituição Castilhista de 1891, que foi o Júlio Castilhos que fez, né? Ele que fez, ele era tudo. Ele era o maestro, ele era o músico, ele jogava, apitava e atacava no gol. Então, foi implantado no Rio Grande do Sul um projeto republicano, a sua moda, né, a moda dele, inspirado na sua ideologia, que era o positivismo, e um governo autoritário, um governo despótico, que de república não tinha nada, porque, na verdade, ele era o executivo, ele era o legislativo, ele era o judiciário, ele julgava, ele condenava, que não havia uma separação de poderes, assim, nem autonomia de poderes, né? O chefe do executivo, o presidente, o patriarca era ele que mandava e os outros só obedeciam. Ele nomeava os juízes das comarcas, nomeava os delegados de polícia das intendências municipais, ele nomeava o promotor de justiça, então ele, né? E o judiciário era controlado por ele, porque naquela época o governo, o presidente não tinha, o presidente chamado presidente do estado, ele não tinha vice, ele era sozinho. E o judiciário, na época, ele nomeou como desembargador, presidente do Tribunal de Justiça, né, o Borges Medeiros, que era amigo dele, então tá tudo em casa, né? E a situação foi essa aí, né? E a Assembleia Legislativa só fazia o que ele mandava e aprovava o orçamento, inclusive, como ele queria. Como é agora, né? O Congresso ele é mais um local para o Executivo carimbar as suas decisões. Então começou, já naquela época, em 1891, as perseguições, as matanças das pessoas, as degolas, confisco de propriedades, os banimentos e os exílios forçados dos dissidentes, prisões ilegais, tortura, a imprensa era calada, era censurada, tinha uma lei que se chamava a rolha, a lei da rolha, que a pessoa não podia abrir a boca. E os jornais, né, as redações que criticassem o governo eram empastelados, eram quebrados. Os seus jornalistas, os seus tipógrafos que faziam os jornais eram degolados, né, ninguém podia abrir o bico. Então, isso aí levou pouco mais, quase 2 anos, e aí o povo começou a se organizar e se revoltar, e iniciou uma revolução, que foi a Revolução Federalista de 1893, que contra a tirania do Júlio Castilho, contra o regime florianista e contra essa república, né? E uns diziam que eles queriam a volta da monarquia. Não, eles queriam liberdade, eles queriam um regime que o presidente não fosse tão poderoso, não fosse um ditador. E aí se confundem as coisas. E essa Revolução Federalista durou 31 meses, com muita matança, combates, degolas, injustiças, perseguições, né? Perseguições aos opositores, arbitrariedade de tudo que foi jeito, né? E só hoje é possível a gente ter uma dimensão do que a população rio-grandense sofreu nas mãos dos tiranos castilhistas, porque ele era o tirano mor e tinha os seus tiranetes, os seus longamanos, lá, os seus puxa-saco que executavam as ordens dele. Né? Tinha, por exemplo, esse sujeito aqui, que chamavam de Hiena Ducati. Vou mostrar para vocês aqui. Esse cara era um terror, esse homem aqui. Ó. Esse sujeito aqui. Ó. Aqui, o Júlio de Castilhos era o ditador, o presidente. E aí ele tinha os cupincha dele lá, o Marechal Deodoro, que era um tirano, tinha o Firmino de Paula, degolador, a Hiena Ducati, né, o João Francisco, que era degolador, o Antônio Carlos Chachá Pereira, que foi um tirano, ele foi chefe de polícia, foi secretário de justiça, não sei o que, do governo. E o Antônio Chimangos, aí, que era o Borges Medeiros, ele era o presidente do Tribunal de Justiça, ele era o desembargador, ele era o homem de confiança do Júlio Castilho. Ele fazia o que o Júlio Castilho queria. Tanto é que o Júlio Castilho indicou ele para ser o seu sucessor e ele largou o poder judiciário e passou a ser político. Daí, a partir daí, nunca mais ele largou o poder no Rio Grande do Sul. Vou mostrar também aqui, ó, pessoal, esse outro caso aqui. Esse aqui é o João Francisco, Coronel João Francisco e Hiena Ducati. Esse cara foi um terror. Ele controlou toda a fronteira do Rio Grande do Sul durante décadas. Tinha um quartel só dele, uma brigada inteira deles, um regimento de cavalaria, e ele perseguia as pessoas até mesmo fora do Rio Grande do Sul. Uruguai e Argentina, se o cara fugia, ele ia atrás, ia lá buscar, e trazia, degolava e pronto. E naquela época, como é agora, né? Esse período da Revolução Federalista, todo mundo sabe que 10 mil pessoas perderam a vida, sendo que desses 10 mil, cerca de 2 mil foram degolados, simplesmente. Estou falando só do lado dos maragatos, né, dos federalistas. Do outro lado também houve degolas, porque a coisa era igual, né? Violência dos dois lados. Então, com o fim da Revolução Federalista, que ocorreu em agosto de 1895, as degolas e as perseguições não terminaram, elas continuaram por décadas. Perseguições de dissidentes, vinganças, mortes, como sempre ocorreram, né? E o governo federal desarmou os federalistas, né? O pessoal dos maragatos foram desarmados, mas os apoiadores do governo continuaram armados, né? É engraçado que só um lado perde as armas, o outro continua armado. Como acontece, né? Os bandidos estão armados e o cidadão de bem não pode ter arma. Então continuaram a matar, a perseguir, a torturar, a confiscar os bens das pessoas, vingar as pessoas, desterrar, mandar embora do país. E coisas muito bizarras aconteciam. No livro que eu vou indicar para vocês, aí, que é o livro que dá título a esse vídeo, tinha um delegado em Bagé chamado Lignon, que era de origem francesa. Era um castilhista da gema, doente. Então ele proibia as pessoas de comemorarem o aniversário ou festejar qualquer coisa no dia 29 de junho. E ele dizia que aquele dia era um dia de luta eterno, ninguém podia festejar nada, que era a data do falecimento do ditador Floriano Peixoto, que faleceu em 29 de junho de 1895. Então, ele considerava a falta de respeito, passível de prisão, pessoa que quisesse comemorar o aniversário do dia que... O que que tem que ver uma coisa com a outra? Veja o abuso de poder, o poder que tinha um delegado nomeado pelo tirano. Então, meus amigos, assim, em 1902... Quer dizer, 7 anos depois que terminou a Revolução, o jornalista maragato Rafael Cabeda, esse bem da direita aí, vou mostrar para vocês a foto dele aqui. O Cabeda, ele é aquele bem da direita ali que vocês estão vendo nessa foto. Ele era um maragato, ele lutou na Revolução, ele foi deputado federal, era um homem culto, preparado e jornalista. Então ele fez um jornal, ele tinha um jornal lá em Livramento, e ele e um colega dele, outro colega dele, ali, o Rodolfo Costa, eles resolveram fazer um livro-reportagem, um livro-denúncia, né? Um documentário relatando os crimes da ditadura do Floriano Peixoto e do Júlio Castilhos, e da República de Ferro, que chamavam, né? E o que eles transcreveram são depoimentos, fontes primárias, são documentos como, por exemplo, telegramas, cartas, história de fatos ocorridos e publicado em jornais. E na obra descreve cenas dantescas, assim. Na época não tinha muita fotografia, então eles faziam ilustrações. A pessoa fazia uma descrição de um fato e eles faziam uma ilustração, um desenho, e mostravam como é que era, os métodos de tortura, coisas horrorosas, mortes, e cenas de degola, abuso de autoridade, guerra psicológica, tudo, eles faziam de tudo, né? Apesar de todas as mentiras que eles criavam, né? E a lei da rolha, que a imprensa era empastelada, fuzilamento de pessoas, imposição de medo na população, a legítima guerra psicológica que eles faziam. Botavam foto de pessoas sem cabeça nos jornais, as pessoas ficavam apavoradas, ninguém falava nada, procuravam fugir do país. Então, e sair do país, sair do Estado não era uma boa opção, né? As pessoas pensavam assim, pô, a única maneira de permanecer vivo é sair fora daqui, ir para o Uruguai, ir para a Argentina, ir para o Paraguai, mas não adiantava, porque ele mandava a polícia dele atrás, no encalço da pessoa, perseguia a pessoa, entrava lá no Uruguai ou lá na Argentina, pegava o cara, trazia de volta e cortava a cabeça aqui no Rio Grande do Sul, ou lá mesmo, porque naquela época as fronteiras eram meio abertas e a diplomacia era 0,0. Como é agora, né? Tem agora um ditador que manda a polícia dele, a Gestapo, ir lá no Paraguai, pegar as pessoas e trazer, ou em qualquer outro país, ou até fora do país, eles usam a Interpol para prender as pessoas, ou perseguir as pessoas, mesmo fora do nosso país. É tudo como o diabo gosta, é tudo à vontade. Então, por isso que nós temos que prestar atenção nisso, porque a situação é muito grave, meus amigos. Então, meus amigos, espero que vocês tenham mais ou menos entendido o que eu quis dizer aqui com esse vídeo. Vou indicar para vocês um livro maravilhoso, que é esse livro aí, ó, Os Crimes da Ditadura, né? A história contada pelo Dragão. Quem é o Dragão? Ontem, no vídeo de ontem, eu mostrei que Dragão é aquela estátua que tem lá na Praça Marechal Deodoro, na Praça da Matriz, que é um dragão que significa os inimigos do ditador Júlio de Castilhos. Ele considerava as pessoas, todas, a oposição era um perigo, tinham que ser eliminadas, mortas, porque inimigo bom, inimigo morto. E ele dizia que os maragatos tinham que morrer todos. E tem telegramas dele que dizia isso, que não era para poupar o inimigo, em outras palavras, era para liquidar. Então, vou deixar esse livro ali na descrição. Tem esse outro livro aqui, ó, que é do jornalista Décio Freitas, o homem que inventou a ditadura do Rio Grande do Sul. Está aqui a foto do Júlio de Castilhos sentado. E aqui esse livro é uma espécie de biografia não autorizada do ditador, que mostra o que ele fez, o que ele fazia e o que ele era. E deixo, para descontrair, né, agora, um filmezinho, assim, um drama romântico aqui, Amor em Tempo de Guerra. Está aqui o link, está de graça no YouTube. É um filmezinho também se referindo à Revolução Federalista, mas só que é um filme feito no Paraná, né, quando o Mercino Saraiva subiu lá para cima e em direção ao Rio de Janeiro, e aí ele se trancou na Lapa, lá com o Cerco da Lapa, ficou um mês tentando progredir, não conseguiu e teve que voltar porque o exército Floriano Peixoto veio e forçou ele a retroceder, a voltar para o Rio Grande do Sul. Meus amigos, muito obrigado pela atenção e amanhã a gente volta.